trabalho todo dia, 4h30. 4h30 ali para amanhã. 5h50 pega para lá e 6h. Ainda faz aquela rotina ali, ainda vai colimar a chara, ainda vendo, ainda joga galinha. Galinha hoje em dia eu sou um, porque a luta tem. Pá, a minha nome é Willy, meu último apelido é Gonçalves, tenho 29 anos. Moro ali na chara fazenda, minha agricultora ao mesmo tempo. A minha também é produtor de plantas, é só para viver isso. O único que também de planta é para agricultores. E 9 anos ainda estudava, mas ainda trabalhava aqui meio dia. Ah, nem tinha gera local. Minha passagem é um bocadinho complicada. Me perdi por aí por 4 anos. Então eu tive também uma com minha mãe. Minha mãe que tinha muito tempo. Depois minha acaba também para aquela família ali. Onde que ele ainda, cuidado do menino, ainda aprende com o ainda fazer planta, o ainda trabalhar na planta. E seu Willy, um goixeiro das menino. A mãe de nós é vizinho, ainda mora lá perto. E era um menino educado. Nessa época ali, como e plantas de hortaliça, tá sei pouco, não te aproveita fazer que as plantas ornamentais. Não também prepara para não fazer que as plantas ornamentais, não também e de obstaca, não tá fazer. E que quando chuva também, tá vendo que já não colhe tudo plantado. Não também aproveita a ocasião. A minha família não é nem ídolo, é caído de doar. Alguém que, como exemplo, para um sítio, como ali, trabalhadeira. Está com os petalhão, que é tudo coisa lá que me prende com ele. Pô, para venda não está com tomate, pimentão, repolho, cebola e coxo, papaya, pinhão, goiaba e também não está fazer planta de coco. Eu senti muito horta se abandonar. Yeah. A maioria de horta se abandonar porque falta de água, outro fonte seca, outro salga. For the last 5 years, Cabo has been facing a severe drought. It didn't rain. It has been very difficult for the farmers and for the livestock producers. The government has also to intervene to support them, and FAO also intervened to support with emergency projects. Avec le projet de coopération Sud-Sud avec la Chine et le Cap-Vert à travers la FAO, nous avons pu avoir l'apport de techniciens. Balisé dans le terrain de la fertilité des sols, le problème de protection des végétaux. Nous avons eu l'occasion avec ce projet d'avoir des formations avec les agriculteurs et les techniciens et de partager nos préoccupations et nos intérêts de travail en commun. Une grande aide. La première fois que vous participez à une formation, é o único que está falando sobre qualquer coisa que não está tem mesmo. Então, depois, nós vamos fazer um padrão de alimentação de alimentação de alimentação de alimentação de alimentação de alimentação de 大面积的减少这个病虫害对农作物带来的产量损失，从而保证一个粮食产量和原油作物产量的一个提高。E agora, e problema é coisa que nunca tinha o estrumo. Nessa época ali, boate, mas não deve pôr estrumo, não? Não deve pôr sim, como ali. Se mancava até prender na formação. Essa polêmica é a melhor forma de terreno ficar cada vez mais bom. Eu não gosto de pesquisa, a mim sempre bom, eu gosto de pesquisa. Para mim gosto de pesquisa, porque ainda foi mandar pesquisa tio no YouTube. Ainda pesquisa tio forma, enxatia. A minha nunca me formação, mas ainda faz enxatia, ainda faz. Não tem evoluído como a Arinha, ainda tem mexido, está com a retraça. A minha sempre não está com a retraça. Eu começo com parada e tio. Era lei de recuagem, sou pedro. Eu começo a amolecer no trabalho,
A mim bem li junto com o meu que era guarda. Já nós é pioneiro na ideia de vender planta para agricultores. E por isso que agricultores, a maioria de Cabo Verde inteiro, não conhece. Minha sonha é que ela mantenha a própria viver, quando produzir plantas, para ser chefe em cabeça, né?